Oi, psicoanimados! Você está feliz com os amigos que tem na sua vida agora? Você acha que está se cercando do tipo certo de pessoas? A companhia que você mantém é muito importante, porque seus amigos podem influenciar muito a maneira como você se sente, pensa e se comporta. Portanto, é importante que todos nós tiremos um tempo para refletir de vez em quando sobre a qualidade de nossas amizades. Afinal, todos merecemos estar com pessoas que nos valorizam, respeitam e nos elevam. Com isso dito, aqui estão 5 tipos de amigos com os quais você deve se cercar, de acordo com especialistas. Número 1. O motivador. De acordo com um estudo de 2013, ter amigos determinados pode aumentar seu autocontrole, o que, por sua vez, pode melhorar seu foco e torná-lo mais propenso a alcançar seus objetivos. Portanto, é importante se cercar de pessoas que o inspirem e motivem a se esforçar, da mesma forma que elas fazem. Ter amigos assim nos ajuda a crescer, desafiar a nós mesmos e a nos responsabilizarmos por nosso progresso. 2. O ouvinte empático. Todo mundo precisa de um amigo que possa ajudá-lo nos momentos difíceis, sendo um ombro amigo ou um espaço seguro para recorrer. Essa necessidade inata que todos temos de nos conectar é o que torna nossas amizades tão gratificantes. Precisamos de amigos que possam validar nossos sentimentos, perspectivas e experiências, alguém que nos faça sentir vistos e ouvidos. Ter um ouvinte empático ao seu lado pode contribuir muito para nossos sentimentos de conexão emocional e pertencimento. 3. O sonhador otimista. Essas são pessoas que amam a vida e prosperam na positividade. São idealistas que podem ajudar você a ver o lado positivo de tudo e elevá-lo. Eles perseguem apaixonadamente seus sonhos e o incentivam a sonhar grande também. A atitude deles em relação à gratidão pode ser contagiante, e passar tempo com eles fará você se apaixonar pela vida novamente em pouco tempo. 4. O amigo autêntico e mente aberta. Este é o amigo que nunca finge e com quem você pode ser você mesmo. Genuíno e pé no chão, você confia neles para ser honesto com você e mantê-lo com os pés no chão também. Eles não são amigos que bajulam apenas porque querem ou precisam de algo de você. Não, eles são amigos reais, leais e sem julgamentos. Você saberá quando uma amizade é boa para você, diz a assistente social clínica Amy Moren, quando a conexão é fácil e natural, como é quando você tem esse tipo de amigo por perto. 5. O amigo engraçado. Há muitos benefícios em ter um bom senso de humor. Para citar alguns, ele impulsiona seu sistema imunológico, libera endorfinas, os hormônios do bem-estar que aliviam a dor crônica, e melhora seu bem-estar mental e emocional. Portanto, encontre um amigo que o faça rir e que possa lembrá-lo de não se levar ou a vida muito a sério o tempo todo. Cercar-se de pessoas que sabem se divertir, deixar ir e até rir de si mesmas de vez em quando pode iluminar muito a sua vida. E então, qual é a sua opinião sobre este vídeo? Deixe-nos saber nos comentários abaixo que tipo de amigos você tem ao seu redor e se tem algum conselho para encontrar as pessoas certas. Porque a amizade é bela e uma parte importante da vida, e todos merecem vivenciá-la. Se você achou este vídeo útil, não deixe de conferir nosso vídeo sobre 5 tipos de pessoas das quais você deve deixar de ser amigo. Até a próxima, lembre-se de que você importa.